Let it go, let it go, go. Ama da Lagoa mata parte da Campina, cacete de quatro pinos na cabeça da Lacraia. São três pés de meu, três pés de seu, três de Maria Mateus, três de Pintinho, três de Puta que pariu, três de Coentinha Maçô, e diga pra ela da puta se essa doença não passou. Pronto, minha filha tá curada. Segundamente, ninguém é assim feliz não, no call center disso aqui, meu amor, pra pior. A gente já chega pedindo a Deus, meu Deus do céu, por favor, derruba um satélite, por favor, só pra parar assim, meia horinha, pra esse bando de cão parar de me encher o saco. Tirem da cabeça de vocês que a gente não faz coisa por vocês, porque a gente não quer, porque a gente nem se puder a gente tem, porque se a gente é pego numa monitoria, meu amor, a gente tá zerado. Então já fique sabendo, se a gente não fez o que você quer, porque essa coisa só existe na sua cabeça. E outra coisa, o contrato tá aí pra ler. Leia. Vou no advogado. Antes de ir no advogado ler, porque eu acho que o advogado lê sua causa, vai olhar pra você e vai dizer, crie vergonha na cara, vai pagar sua fatura. Não precisa chegar parecendo um palestrante de direito, não. Pelo amor de Deus, a gente não entende nem uma palavra. Passa meia hora só pra entender sua palavra. E a gente tem 5 minutos e 40 pra te responder, infeliz. Então, desde a Rudeu, primeiramente vai xingar Satanás. Tô com febre, bom dia, com quem eu falo? Não tem caralho de bom dia, não. Esse caralho dessa carotina não vai se acabar mais, não, é? Calma, senhora. Calma. Jacaré d'água. Calma, boiola, calma. Darinha do pé seco. Sem sal da quarentena, sem fim. Eita glória, eita glória, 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 glória. Eita aleluia, glória, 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 terra. Ah,
Arregou, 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 arregou.